Durante muitos anos, os municípios tinham de recorrer aos governos provinciais ou mesmo aos departamentos ministeriais para fazerem trabalhos de terraplanagem e manutenção de estradas. Pelo menos no Bengo, esse problema ficou ultrapassado, até porque o PIME permitiu a aquisição de kits de manutenção de estradas para os 6 municípios e o Pangualuquém foi o último a receber. O kit comporta uma retroescavadeira multifunções, um jumper de sucução, uma carrinha Toyota Hilux e outros equipamentos que custaram aos cofres do Estado perto de 200 milhões de kwanzas. Essa iniciativa é muito boa. É de agradecer muito, porque nós precisamos mesmo muito. O município tinha problemas de vias terciárias, que era preciso manutenção, limpeza, e a gente encontrava dificuldades como conseguir as máquinas, mas com esse kit no município, acho que de fato o trabalho será minimamente abreviado, aliviado, e isto nos deixa muito alegres, satisfeitos, tendo em conta o ganho que tivemos no programa do PIME. O dia foi de festa para os munícipes do Pangualuquém, já que no âmbito do programa de combate à pobreza, os ex-militares receberam kits profissionais e várias motorizadas num investimento total de mais de 22 milhões de kwanzas. Recebeu uma motorizada no âmbito do combate à pobreza, o que é que vai fazer com isto? Para me ajudar o meu serviço no campo. A governadora provincial Mara Akiosa não deixou de falar dos benefícios que a população terá daqui para frente. Entretanto, pediu cuidados redobrados com os equipamentos ora entregues. Hoje, no âmbito do PIME, os nossos municípios, todos os 6 municípios da província, conseguiram receber esses kits e onde eles próprios conseguem fazer este trabalho de melhoramento das nossas vias. Não podemos ter os equipamentos parados. Portanto, as administrações têm agora a responsabilidade de ver os condutores ou as pessoas que vão manusear esses equipamentos, terem alguma atenção com a questão da manutenção desses equipamentos. É preciso que as revisões sejam feitas atempadamente para que o seu tempo de vida útil se prolongue o máximo possível. Município do Pangualuquém, no Bengo, ganha kit de manutenção de estradas no âmbito do PIME e o programa de combate à pobreza não deixou mal os ex-militares desta municipalidade.